Fala pessoal, Rodrigo Costa falando aqui do blog eletronicaparatodos.com. Tudo bem com vocês? Bom, resolvi fazer esse vídeo aqui pelo seguinte. Tá vendo aí, ó, sucatinha, continuação daquele vídeo lá, ó, como iniciar nosso gaveteiro, nosso hall de componentes em casa, ó. Tudo aqui, ó. Mostra lá, diretora. Tudo componente de sucata, ó, tá aí. E é o seguinte, pessoal. Eu aqui acabei de soldar de uma placa um relé. Tá? E aí, como é um relé, não é um resistor, um transistor, tá? Fica fácil de testar. Eu fui testar esse relé aqui, ó. Mostra lá, diretor. Tá todo sujo, né? Tava uma cola quente nele. Mostra aqui, tenta mostrar, diretora, porque vai com o teu zoom, porque senão perde. Olha aí, pessoal, 12 volts. Um relé comum, tá? Basicamente, não é um Metaltex, mas é uma marca boa, ó. Meixo. Mexu. Ok? E aí, beleza, eu dessoldei e fui testar, porque isso aqui é muito útil, né? Aí, olha só, o lance é esse. Esse é a ênfase do vídeo, que é a tensão para sucata. No vídeo sobre sucata aí que eu botei de como começar nosso hall de componente, nosso gaveteiro, vamos dizer assim, teve uma boa repercussão. O pessoal aí falou pra caramba, que gostou, que é como começar, e eu concordo. Mas algumas atenções, a atenção não pode deixar de lado algumas coisas. Por exemplo, então eu fui testar esse cara aqui. Tá? E antes de mostrar, porque eu sei que também tem muita gente que não sabe como é o esquema elétrico de um relé, tá? Eu sei disso. E aqui o canal Eletrônica para Todos tenta ser para todos mesmo, não só para alguns. Então eu vou pegar aqui uma folha de caderno e vou fazer para vocês aqui, ó. O relé, basicamente esse, tá? Ele é mais ou menos assim, ó. Por dentro. Ai, cadê? Deixa eu botar esse relé, ó. Vou pegar esse cara aqui. Então, ele, vamos imaginar, fazer aqui a visão que vocês estão vendo aqui de cima, tá? Ele vai ter um terminal, outro terminal, que são aqui é justamente a bobina. Aí vai ter um terminal aqui no meio e outro aqui na ponta, outros dois. Normalmente, esse relé, vamos botar aqui um relé 12 volts, tá? Normalmente esse cara vai ser assim, ó. Esses pinos aqui, ó, são a bobina, aonde a gente vai ter que energizar. Esse outro pino aqui é o comum. Esse aqui normalmente é o NA, tá? Que é NA? Normalmente aberto. E aqui o NF, normalmente fechado. Por que esses nomes? Pelo seguinte, porque imagina você, vou pegar outra caneta, imagina você que aqui o comum é porque ele é comum a esses dois pontos, ó, tá? Então aqui a gente tem um pino que no normalmente aberto, ele está aberto, óbvio, e normalmente fechado, ele faz assim, ó, e toca aqui, tá? Vamos pensar assim. E aí, quando a gente energiza com 12 volts aqui, esse que está aqui vai vir para cá, ó. E vai colar aqui, ok? Bom, esse é o funcionamento normal de um relé. Injetor 12 volts, de relé de 12 volts, né? O que está fechado fica aberto e o que está aberto fica fechado. Porque ele faz clec-clec, é uma chave, basicamente isso, ok? Pois bem, sabendo disso, eu dessoldei esse cara. E sabendo disso, então, ó, o que que a gente tem aqui? Eu peguei um multímetro, tá? Porque a gente testa com multímetro. Peguei o multímetro e botei na escala de continuidade, tá? Ó. Que a continuidade também é resistência. Por bem, então, tentando pegar os dois, diretora, mostra aí. Aqui, pessoal, vejam. Consegue pegar todo aí o desenho, diretora? Tanto aqui quanto o multímetro? Ótimo. Então, a bobina está aqui. Automaticamente, a bobina é um indutor, tá? A bobina. Isso aqui é igual, ó, a um indutor. Ok? Bobina. E ela automaticamente vai ter uma resistência medida em ohms. Tá, então vamos ver. Esse aqui é o relé que eu dessoldei, né? É da sucata. Vamos lá ver. Tranquilo, dá para ver no multímetro? 405 ohm, pessoal. Legal.
Beleza, então relé sucata igual a bobina 405 ohm. Legal. Agora, Rodrigo, você falou que algum dos terminais deles, ó, aqui está a bobina, né? Aqui está a bobina, tem que dar para ver. E aqui está o pino comum, né? Comum. Então, do comum, ele tem que fazer contato com algum daqueles dois ali. Ah, Rodrigo, não é sempre aquele de baixo que você marcou normalmente aberto? Não, nem sempre, mas vamos lá ver. Ó, tá aberto, olha lá no multímetro. Open loop, tá aberto, não tem contato. Tá legal, beleza. Então vamos para o outro terminal. Olha isso, aberto também. Ué, como pode, Rodrigo? Não deveria fazer um contato aí? Deveria. O correto, sim, deveria. Vejam, não tem contato, ó, nenhum dos dois. Era para fazer isso. Aí, resultado, eu peguei um relé bom daqui, dos meus componentes, que é de outra marca, mas continua sendo 12 volts também, tá? Então, basicamente a mesma coisa. Vamos medir a bobina dele, ó. Até o footprint é idêntico, ó. Um do lado do outro, tá aí. Um do lado do outro são iguais. Mesmo footprint. Então, vamos medir a bobina do bom, que eu sei que tá bom. Olha lá. 413 ohm. Então, vamos botar aqui. Relé bom. Novo, né? É igual a 413 ohm. Ah, Rodrigo, essa diferença aqui muda? Essa diferença aqui. Tem algum problema? Não tem não, é normal, é natural essa diferença. Mas vamos aqui no relé bom pegar o pino comum. Bota zoom, diretor. Ou mostra lá os dois juntos. Ó. Ah, normalmente aberto. Tá pegando aqui no relé. E vamos pro outro. Olha aí. É um curto, pessoal. Tá fechado. Ó. Tá fechado. O outro tá aberto. Aí o sucata. Beleza, tá aberto de um lado e o outro também. Cara, isso aqui não é bom. Isso aqui tá indicando que esse relé aqui tá ruim. Então, para finalizar, vamos pegar aqui a fonte. Eu tô botando a fonte já aqui de 12 volts, tá? Eu tô com o clipe da fonte de 12 volts. E eu vou botar aqui no nosso relé bom. Então, fiquem atentos com o quê? Lembrando, eu vou energizar a bobina com 12 volts bem aqui. Diretora, fosse você mudava o ângulo dessa câmera para poder ajudar o pessoal, né? Botando em cima. Pessoal, eu vou botar então aqui onde vocês estão vendo 12 volts. E vamos ver, tá? Se o relé vai fazer clec-clec. Um. Espera aí. Vou botar aqui desse lado para facilitar. Um. Ó, ouviu? Ó, é a chave lá dentro dele. Essa chave aqui que eu falei pra vocês, ela fica lá dentro assim, ó. Tlec, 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 tlec. Quando ela bate, ela faz o barulho. Então, ó, energizei. Mas antes disso, vamos ter a prova real. Botei no multímetro e pino, o que é aberto, ó, tá aberto, não tem barulho no multímetro, ela tá aberto, open loop. Vou botar no outro agora, ó. Fez. Reparem em qual tá fechando, ó. É esse pino daqui. Ó, tá fechando aqui. Então agora eu vou energizar o relé. Energizei. Rodrigo, o que tava energizando, o que tava fazendo clec, barulhinho era aqui, não era? Ó. Mudou. Não tá mais. Então tá no outro, ó. Foi. Viu? Ó. O que era fechado ficou aberto e o que era aberto ficou fechado. Pronto, ó, eu vou deixar aqui e, diretora, tira um pino vermelho, por favor, ali. Ó, ele não tá fazendo apito, pessoal, ó, mas olha agora. Viu, pessoal? Viu? E o outro aberto. Pronto, esse é o funcionamento normal. Esse aqui tá bom. Vamos pro ruim. Que ele, relembrando, ó. Pino do meio, que é o comum, e o da ponta. Nada e o outro também nada. Vamos ver se ele tá bom. Liguei. Ó. Mas olha o barulhinho dele, ó. Caraca, Rodrigo, como é que pode? Bom, ele tá fazendo justamente isso aqui também. Mas e aí? Ó, liguei.
pino do meio, em uma ponta, nada. E a outra? Caraca, olha isso, pessoal. Uma ponta, nada. Na outra, ok. Agora, se está fazendo nesse energizado, vocês sabem que quando desligasse a fonte, era para parar, né? E vim para esse, correto? Então vai lá, diretora. Solta o pino vermelho lá. Ó, parou aqui nesse, pessoal. E o outro? Nada ainda, ó. Só quando energiza. Então, pessoal, significa o quê? Que aqui ele não está mostrando um NF, como aqui no desenho. Ele não está tendo o normalmente fechado. Ele está tendo os dois normalmente aberto. E quando energiza, aí sim ele bate de um lado. Mas esse relé aqui, então, não está com funcionamento adequado. E eu estou mostrando esse vídeo, eu fiz esse vídeo para falar o seguinte. Não é uma coisa simples um relé desse assim, ó, acontecer esse tipo de temperamento que esse aqui está. Mas bom, o que eu queria dizer é, componente de sucata é bom? É. Mas atenção, tá? Atenção, porque se a gente não testar o componente ou não souber como testá-lo, e for lá e botar numa placa, num circuito novo, num projeto novo, em alguma coisa que a gente está desenvolvendo, aí dá um problema, não funciona, a gente acha que é o quê? Condena tudo e tudo mais. Mas não, pode ser um detalhe, mas um detalhe importante. Então era isso que eu queria falar para vocês. Relé apresentando os dois lados como normalmente aberto. Quando energiza, um fecha, mas quando desenergiza, ele não vai para o outro lado, ou seja, ele está com os dois abertos. É isso aí, pessoal. Vou deixando por aqui. E Diego, quiser encontrar componente, quiser encontrar material de qualidade, loja Arduino Mega, ó, vou escrever aqui. Arduino Ômega, na verdade. Perdão. .com.br. Toda loja, 10% de desconto. Tá? Com cupom eletrônico. Basta utilizar no final da sua compra o cupom, tá, digital de nome. Só digitar lá. Assim. Eletrônica para todos. Acabou. arduinoomega.com.br. E aproveito para deixar aqui também o convite, ó, plataforma do padrim.com.br. Financiamento coletivo lá de R$7, R$17, R$47 e R$97, pessoal, tá? E aí eu digo, já tem lá um grupo pequeno, mas já estamos lá no grupo fechado do Telegram. E aquilo que eu digo, compartilhamento de ideia, e eu venho ajudando, e também um papo bacana está sendo construído lá. Por favor, entrem na plataforma, se inscrevam e compartilhem aí vocês essa renda, que é menos de R$2 por dia, mas assim, juntando todo mundo, a gente fortalece, tá bom? Que Deus abençoe vocês, um forte abraço, e espero que a dica de atenção com a sucata seja válida para vocês. Até logo!